galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean, e hoje eu estou aqui para trazer para vocês Horizon Chase Turbo. É isso aí, esse é o novo Top Gear, entre muitas aspas aqui, porque não é, né, da galera que fez o Top Gear, mas é um jogo inspirado no Top Gear, e é um jogo brasileiro, mano. Isso que é o mais da hora possível ainda, é um jogo brasileiro, e ele tá sendo dado de graça aí, de free, pra você que tiver a PSN Plus aí. Eu acho que ele tem pra todas as plataformas, tá? Que ele tem aí pro Nintendo Switch, tem pro Xbox One, tem pro PlayStation 4, e tem pro PC também, então você pode pegar ele em qualquer lugar. E é muito da hora, é muito legal esse jogo. E vamos lá, cara, vamos lá. Eu joguei lá na BGS, quando ele não tinha lançado ainda, faz tempo já. E agora que lançou aqui esse jogo de graça aqui, né? Lançou essa versão de graça. Ué, não terminou. Será que não terminou de baixar ainda? É isso mesmo? Deixa eu dar uma olhada. Não, terminou. Só que tá com tudo. Não sei. Vamos jogar aqui, vamos direto. Cara, quem jogou Top Gear, quem é velho que nem eu, jogou Top Gear, sabe quão divertido que era. Esse aqui é uma versão nova, mais ou menos, do Top Gear. Olha só os carros, né? Sempre, né? Sem ser um carro de verdade, é um carro... Você escolhe o carro azul, o carro branco, o carro não sei o quê. Tem que desbloquear aqui os outros carros. Então a gente tem o azul ou o vermelho. Deixa eu dar uma olhada. Eu vou com o azul. Eu gosto. Parece um Dodge Viper, né? Parece o Viper, grande Viper das antigas. Sei que todo mundo sabe que o melhor carro do Top Gear era o carro roxo. Mas é isso aí. Vamos lá. Vamos lá, acelerando. E, cara, só de ver... Olha só, ó. Olha o estilo gráfico, ele é todo, 100% baseado no Top Gear. E é muito da hora, mano. Eu acho muito louco. É muito legal, é um estilo visual. Sei lá, faz falta, né? E ficou muito bem feito, traduzido aqui pro 3D, que é de hoje em dia, né? Que ó, todo mundo sabe que Top Gear é 2D, né? Era pixel art lá, mó bonito. Mas eles conseguiram traduzir pro 3D. Aqui tá saindo o barulho do controle, mó da hora. Traduzir pro 3D esses gráficos de uma forma maravilhosa. Muito legal isso aqui, cara. Dá uma nostalgia do caramba. E, tipo, dá uma... Como é que eu posso dizer? Dá uma revigorada na nostalgia, né? Porque você lembra de você estar jogando aquele jogo ultra mega pixelado lá, o Top Gear. E era divertido pra caramba. Não estou aqui reclamando do Top Gear. Mas com toda essa nova roupagem aqui, que eles conseguiram acrescentar e deixar o jogo bem mais bonito, né? E também mais... Como é que eu posso dizer? Mais... Ó o Nitro. Mais agradável para o nosso costume de hoje em dia, né? A gente tá acostumado aos novos gráficos, ao novo frame rate e tal, né? O jogo roda a 60 quadros aí, é bem bonitão. Então a gente tá acostumado com esse tipo de coisa. E voltar a jogar aquele jogo velho é legal ainda. De vez em quando eu ainda jogo Top Gear, quando vê um amigo aqui em casa, alguma coisa, a gente bota pra dar uma boa relembrada, né? Uma boa nostalgiada. Legal, consegui fim primeiro, sou ótimo. Não, mas é bem fácil, é a primeira corrida também, né? E tá ali, ó, ficamos na frente do Carango do Amor. Grande Carango do Amor, eu fiquei na frente do Araruna também, chupa Araruna. Ai, ai, tá aí, vamos lá. Primeiro lugar, peguei várias fichas. E faltou uma ficha só pra eu pegar. Combustível, show de bola. Vários pontos. E é campanha, né, cara? E é legal. É um jogo pra você jogar aí sozinho. Dá pra você jogar em dois também. Mas é mais legal pra você jogar sozinho. E desbloqueando as novas pistas, desbloqueando os novos carros. Bom, a gente tem grana ainda. Como é que a gente faz pra ter grana? Eu não tenho 200. Ó, e dá pra eu escolher a cor. Olha só, não sabia disso. Então vamos pegar o brasileiro. Vamos pegar o carro brasileiro, tá aí. E aí, galera, eu acho que só isso aqui já... Não, ficou feio esse carro, sinceramente. Ficou feio, né? Desculpa, mas ficou feio. E é legal, olha ali, parece o Hachiroku ali, pra quem assistiu Initial D, tá ligado no que eu tô falando. Mas aí, já começou a ficar mais difícil. A pista é um pouco mais estreita, então você vai bater mais nos carros. E ó, mas eu tô de boa aqui, tô de boa. Vambora. E, cara, quem jogou Top Gear antigamente, eu acho que já olhou e falou: puta que pariu, que da hora, que massa, vou relembrar toda a minha infância triste. Mas que eu me divertia jogando Top Gear, que era uma das paradas que conseguia tirar a tristeza da minha vida. Mas não tem o que falar. E pra você que nunca jogou,
Eu acho também um jogo divertidíssimo. É ultra jogo simples, né? É um joguinho simples, não é um Forza, não é um Top Gear, não é um Gran Turismo. Óbvio que não, né? Não é um Fórmula 1. Os jogos hoje em dia deram uma boa evoluída nesse quesito. Mas, por se tratar de um jogo brasileiro, um jogo aí, é que o objetivo dele é ser simples, né? Ele não tem aí uma pretensão de ser o novo, melhor jogo da história de corrida. Ele não tem essa pretensão, ele quer ser um jogo simples pra você pegar e se divertir e pra sentir essa nostalgia que a gente sentia muito, né? Nessa época. Vamos lá dar um nitro aqui. Da hora que saiu o barulhinho do controle, vocês não devem estar ouvindo direito aí. Vamos lá, de novo, ó. Vamos lá, só o primeiro ali, ó. Ó lá. Opa! Enfim, sós. Vamos vir pra cá que eu sei que tá parado aqui. É muito da hora, cara. Eu me divirto muito jogando isso aqui. Top Gear é... Mais uma vez eu sou campeão, cara. Eu sou... Ó, vou tentar botar o barulhinho pra vocês da próxima vez. Vamos lá, passamos, coletamos todas as fichas. 130. Novo recorde, ó, ganhamos o super troféu. Terminei em primeiro lugar, tendo coletado todas as moedas para ganhar o super troféu. Ó, eu sou... É, rapaz, em jogo fácil eu sou bom. mas eu acho... Ó, abri um novo carro, Nirvana. Porra, uma das minhas bandas favoritas. Eu abri um carro que não parece muito ser o carro do Nirvana. Se você conhece a banda, né? Seria um carro um pouco mais destruído do que esse ali. Tá muito bonitinho pra ser o carro da banda. Mas vamos ver. Vamos correr com o carro novo, né? Vamos ver as cores que dá pra botar nele. Azul, rosinha. Eu gosto de carro preto. Preto da hora. Vamos botar o carro preto. Vamos lá, Nirvana preto. E vamos pra cima. Pôr do sol em São Francisco. Você viu que é o mesmo local, né? São Francisco. Só que você viu que as pistas são diferentes. E tem a hora do dia diferente também, né? Bem estilo Top Gear mesmo. Top Gear já tinha isso. Tinha algumas pistas por localidade, né? Você tinha a localidade, que é a cidade, geralmente, que você corria. E variava um pouco a pista. Só que da hora. Agora tem... O efeito visual é muito bonito, né? Você viu que quando... Tava correndo ali na areia, né? Mais ou menos. Não é bem areia, né? Mas é uma terra. Tava correndo na terra e você viu que o jeito que sai não é fumaça, né? Mas como se estivesse saindo areia do pneu e sai de boinha ali, né? O efeito, ele é todo cartunizado, digamos assim, né? Olha, eles me ensinam a frear. Não preciso frear. Eu sou Top Gear. É isso aí. Vambora. Boa, peguei. Falta pegar. Tem que pegar todas as moedinhas ali. Vambora. Passando por todo mundo aqui. Vambora, ó. Boa. Viu? Esse barulho saiu do controle. Não, mentira. Saiu da minha boca aí. Esqueci de botar o controle perto. Vambora. Ó. Ah, droga. Perdi um monte de ficha. Vamos lá. Tô em segundo. Boa. Chupa. Primeiro. Vambora. A música também é muito da hora. Sei que vocês estão ouvindo aí de fundo. Vambora, última volta. Dando volta nos retardatários aqui já. Rapaz, fala sério. É isso aí. Fala sério, meu. Aqui. Ai, droga. Faltou duas. E é legal que tá vendo ali. Tem que pegar gasolina, né? Isso é legal. Isso é uma parada que tinha no Top Gear que... Acho que até tem em alguns jogos hoje em dia. Acho que no Fórmula 1 tem. Mas a maioria dos jogos de corrida eles acabaram deixando isso pra lá. Porque é meio chato, né? Se você for olhar num jogo mais sério e tal. Mas eu acho legal que você tem que ficar atento ali na gasolina do seu carro pra não acabar. Porque os carros mais rápidos, geralmente, eu lembro lá o carro roxo, né? Que eu falava do Top Gear, ele tinha menos gasolina. Então você tinha que ficar atento porque às vezes você tava ganhando, mas você não conseguia chegar até o final da fase. Você não conseguia ganhar porque você acabava a sua gasolina. Às vezes você tá em primeiro, tá longe, mas no finalzinho da corrida acabava a gasolina e você não conseguia vencer a pista, né? Você não conseguia ganhar o jogo, cara. É muito legal isso e dá uma nova atenção pra você, né? Você não só se preocupa na corrida, você tem que ficar olhando no menu ali pra ver se a gasolina tá bem, pra ver se não tá de rosa. O que é isso? Pista de melhoria. Vamos lá, vamos no Vale da Morte, então. Termine em terceiro ou melhor e ganhe uma melhoria para todos os seus carros. Opa, vamos ver como é que é. Vamos jogar de novo com o Nirvana. Vamos com o Nirvana. Nirvana foi bem, vamos mudar a cor só. Vamos botar o rosinha. Vamos jogar com o Nirvana rosinha com teto preto. Teto de carbono.
Vamos ver, eu não lembro como é que... 3, 2, 1... Tá, não é, eu não lembro como é que dá o boost. É, deve ser igual ao do Top Gear, né? Porque até agora tudo é igual ao Top Gear. Então eu creio que na hora de dar o boost, de você conseguir um bônus no comecinho ali da... Sai daqui, ô! Isso aí, fala sério, tem as falinhas... Essas falinhas não eram do Top Gear, eu não lembro do Top Gear ter isso aí. Eu lembro de algum outro jogo que chamava OutRun. Não sei se você lembra que daí era um... Era, você só corria num carro, né? Você não podia escolher os carros. E era... Eu jogava mais no fliperama, esse. Que era... Era um conversível, um carro vermelho conversível. E era você e uma mulher, uma loira, no que ficava no... dentro do carro, né? Era bem animadinho e tal. E quando você dava pulo, aí a mulher saía voando do carro, assim, no alto. E ela ficava feliz, ela olhava pra câmera e falava: ah, você é muito bom, não sei o quê. E quanto melhor você ficasse, ela te dava um beijo. Tinha essas coisas de joguinho bobo, né, cara? É muito da hora. É, vamos lá, vamos tentar. Vamos ficar aqui pra... Vamos. Ai, caralho. Ai, desculpem pelo palavreado. Saiu sem querer. Mas vambora. Caraca. Ué, é difícil isso aqui, hein? Cadê os caras, mano? Aí, terceiro, vambora. Tá, é complicado que você bate na bunda, tem um monte de retardatário. E acabou meu nitro agora. Vamos lá, última volta. Esse aqui, eu acho que é isso aí, acho que aquele ali é o primeiro, ó. Volta aqui, amigo. Ó, tá vendo, ó, a fumacinha saindo, aê! Vambora. Ganhamos! Vamos ver que melhoria que a gente ganha pro nosso carro. Vamos ver como é que você pode ir melhorando os seus veículos aqui no jogo. Estamos na frente do Neblina, olha, por pouco tempo, hein? Menos de um segundo ali. Show de bola. E passei o Araruna de novo, hein, Araruna? Rapaz. Vamos ver que lugar eu fiquei em global. O cara fez em 1,2. Eu fiz em 1,40. O cara fez 40 segundos mais rápido que eu. 40! Tá louco! Tá louco! Vamos ver. Escolha uma melhoria. Opa, dá pra gente escolher? Suspensão, velocidade de controle, admissão de ar, velocidade de nitro e escapamento, velocidade de aceleração. O controle tá fácil até agora, vamos botar aqui escapamento, velocidade de aceleração. A gente vai botar em todos os meus carros. Show de bola, e conforme você vai passando, provavelmente você vai conseguindo ganhar mais, né? Tem outros lugares ali, pode ver aqui, porque a gente tá na Califórnia, né? Então a gente tem ali São Francisco, Parque Nacional dos Sequoias e Los Angeles. E se eu voltar, a gente vai ter outros lugares aqui no mapa, provavelmente, ó. Tem vários, vamos ver quantos tem. Tem um, dois aqui, que nem no Brasil, óbvio. África do Sul, Emirados Árabes, Índia, Austrália, Havaí. Tem mais alguns ali, né, que eu vi. Aqui, Islândia, Grécia. Pô, que da hora, mano. Tem na China, tem no Japão. Muito massa. Tem 12, eu acho que é aqui, né? Eu acho que é 12. Então tem 12 locais, cada local tem no mínimo 3 pistas de corrida e mais uma de desafio, igual a gente viu aqui embaixo, né? Pra dar uma melhoria. Então, pô, show de bola, muito conteúdo, conteúdo divertido pra você jogar sozinho ou com os seus amigos aí. Cara, diversão é muito grande, eu só não sei por que não abriu esses outros modos aqui. Eu acho que, será que eu tenho que fazer alguma coisa? Eu não faço a mínima ideia, mas é o modo aqui, Playground, modo de torneio e o modo resistência aqui, que deve ser, né? Conforme vai passando, quem fica em último vai sendo eliminado, né? Muito legal esse tipo de modo de corrida também. E é isso aí, mano. Horizon Chase Turbo, pegue aí na PSN, não perca seu tempo. Pegue, tá free se você tem a PSN Plus. Então pegue, e também se você não tem, cara, eu recomendo comprar, porque é um jogo brasileiro. Vale a pena a gente investir aqui nos estúdios do nosso país, né? Pô, e precisa, não tem tanto jogo brasileiro assim no mercado. E a galera, sei lá, né, como aqui é um mercado um pouco mais fraco ainda, né, não tem tanto investimento. Vale a pena quando a gente pega um jogo bom desse, né, a gente dá uma investida, dá uma grana pra galera, que eles merecem, o jogo foi muito bem feito. E vale a pena aí, se você não tem no PlayStation, compre aí nas outras plataformas, porque é um jogo que vai te divertir, eu tenho certeza absoluta, beleza, pessoal? Mas no mais é isso aí, vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar aquele joinha maroto pra ajudar a gente aqui na divulgação. Também não esqueça aí de seguir as nossas redes sociais e de se inscrever aqui no canal e acompanhar todos os outros vídeos que a gente faz aqui no canal da Joinville Games. Beleza? No mais é isso aí, vou ficando por aqui, um abraço pra todo mundo e também...